Olá, minha amiga e meu amigo artesão, tudo bem aí com vocês? Eu sou a Vanessa Machon, sou professora do Artesan de Elite, especialista em gestão de negócios. Eu trabalho há mais de 2 anos com artesãos do mundo inteiro, né, que querem vender seus artesanatos utilizando as redes sociais. É um prazer enorme para mim estar aqui no set para a gente conversar um pouquinho sobre o Instagram. E aí, como é que você tem feito para atrair teu público-alvo para suas redes sociais, para o seu Instagram? É, minha amiga, porque tem coisas aqui que eu vou falar que são específicas do Instagram, tá? Alguns recursos bacanas que eu acho que são interessantes para você utilizar, são os mais utilizados. Agora, tem coisas que eu vou falar aqui que servem para qualquer rede social. E a importância de você definir, por exemplo, seu público-alvo é uma estratégia que você tem que ter muito clara na tua cabeça, independente do que você use, Facebook, Instagram, WhatsApp, enfim, qualquer coisa. Porque se você não tiver, minha amiga, isso definido, você não consegue causar um engajamento com o teu público, você não consegue interagir com ele, você não consegue se aproximar do teu público, você não consegue atrair seguidores. Porque cada pessoa pensa de uma forma diferente, busca coisas diferentes nas redes sociais. Você tem que escolher um público que tem um comportamento que, na maioria das vezes, é parecido, que busca coisas parecidas nas redes sociais. Por exemplo, se meu público-alvo são mãezinhas de primeira viagem, na maioria das vezes, o que que acontece? Essa mulher, ela vai lá nas redes sociais e procura muita coisa a respeito sobre cuidados de bebê, coisas sobre enxoval, coisas sobre creche, coisas sobre festinha de chá de bebê de primeiro ano. Então, você percebe que existe uma preferência de conteúdos que o seu público procura. Então, você conhecendo o teu público, você se aprimora a entendê-lo mais, né? A entender quais são os gostos desse seu público, e fica muito mais fácil de você produzir conteúdos que vão quê? Chamar a atenção da sua cliente, fazer com que elas comecem a te ver com outros olhos, né? Tipo, nossa, que bacana! Essa pessoa, né? Essa artesã, esse artesão me entendem. Então ela vai lá e começa a te seguir, começa a ter uma afinidade maior com você e se relacionar com você para posteriormente fazer a venda, né? A compra do seu trabalho aí, de artesanato. Então, minha amiga, você precisa definir o teu público-alvo. Minha amiga e meu amigo, não deem mole com isso, tá? Quando vocês analisem os produtos que vocês trabalham. Muita gente faz um monte de coisa, vários produtos. E aí, quando vai ver, esses produtos estão atingindo públicos diferentes. Isso não é legal. Começa aí a restringir seu número de produtos para que atenda o mesmo público-alvo. Outra coisa, minha amiga, que eu quero passar para vocês, que também serve para qualquer rede social, é a questão do vender sem vender. Minha amiga, essa coisa de você postar lá a foto do teu produto e colocar assim: compre esse lindo sapatinho, compre essa linda bolsa de costura criativa, compre esse patchwork, esse brinco de macramê, tá tantos reais. Gente, é chato, é muito chato isso, ninguém quer ver isso. Pode ser que você faça uma venda ou outra, mas viver de fato do artesanato, ser bem sucedido utilizando as redes sociais, é necessário utilizar aí mais estratégias aí de negócio, tá? E o vender sem vender é uma estratégia, você atribuir valor a seu produto, despertando a curiosidade, ajudando a sua cliente, onde o foco é a sua cliente e não o seu produto. Ao invés de falar o quanto seu produto é bacana, bonito, maravilhoso, que tal valorizar a sua cliente mostrando o que o seu produto pode fazer para ajudá-la? Então, assim, voltando ao exemplo de maternidade, que é uma coisa que eu sou muito familiarizada, porque eu comecei no artesanato, né, vendendo sapatinhos de crochê. Então, quando eu postava lá um conteúdo falando sobre cuidados para bebê, ou até mesmo dando dicas de enxoval, e aí sutilmente eu atrelava aquele conteúdo dando como sugestão meu sapatinho, falando como que o sapatinho de crochê é confortável, é bom em relação à transpiração do pezinho do bebê, enfim,
falava sutilmente sobre o meu sapatinho, depois de um conteúdo que eu entregava para minha cliente, falando sobre vários outros tipos de cuidados também bacanas para que ela tivesse com o seu bebê. O interessante disso daí é que quando eu produzi esses conteúdos no Facebook, eu testava bastante, né? Textos grandes, textos pequenos, e até hoje também faço isso no Instagram, de testar de vez em quando textos maiores. Mas eu coloco mais textos menores. Isso é uma diferença interessante. O Instagram, ele veio com essa proposta muito de imagem e de objetividade, né? Então, assim, é legal você testar para ver qual é a preferência do teu público, porque tem público que gosta de ler, que gosta de ler textos maiores. Por quê? Porque se é um assunto que está despertando a curiosidade, tá ajudando essa cliente, né? Ela tá olhando algo que ela estava procurando, pesquisando na internet, ela não se incomoda em ler. Mas você tem que testar. Normalmente, o que dá mais certo para o Instagram são textos mais objetivos. Mas mesmo sendo objetivos, você pode criar um texto sim que vai valorizar a sua cliente, que vai despertar a curiosidade dela, o que vai de repente ajudá-la quanto a uma dor, uma preocupação que ela tem. Que seja uma coisa mais rápida, objetiva, mas que mesmo assim que você atribua valor ao seu negócio. Outra coisa também que é muito interessante você fazer, tanto no Facebook quanto no Instagram, é colocar um título, tá? Não vai colocando logo o texto de cara, não. Coloca um título que vá chamar a atenção da sua cliente. E nesse título, minha amiga, não é para você especificar teu produto. Às vezes você vai lá, coloca a foto do teu produto. Tá claro que você tá vendendo ali, tá claro o que que é o seu produto. Aí mesmo assim você chega lá no texto ou no título e coloca lá: sapatinho de crochê, bolsa de costura criativa, brinco de macramê. Pra quê, gente? A pessoa já tá vendo aquele produto, a pessoa já está entendendo qual é a tua proposta pela foto. Então aproveite o texto, o título, principalmente no Instagram, que você tem que ser objetivo, para fazer um título que chame a atenção, tá? Então, como eu falei, se fosse alguma coisa voltado para maternidade, se eu colocar assim, ó, dicas sobre cuidados de bebê, vai chamar muito mais atenção se eu colocasse um título assim, sapatinho de crochê, tá? Dicas sobre tendências de cores para 2020, né? Tendências de cores para bolsas em 2020. Aí você faz uma pesquisa, por exemplo, na internet. Você não precisa criar seu texto do zero. Faça um texto pequeno, objetivo, mas veja assim, ó, fala, de repente, se estiver disponível, acredito, tem muita coisa bacana disponível na internet. Veja se tem, por exemplo, falando alguma coisa sobre isso, sobre tendências de cores. Aí você achou alguns artigos que falaram sobre algumas tendências de cores e você tem uma bolsa que tem aquela cor que é tendência para esse ano. Olha só que bacana. Então você coloca, por exemplo, um título desse, porque as pessoas gostam muito de títulos assim, tá? Que comece como dicas, com a palavra como, que tem tendências. Então tudo isso chama atenção, atrai a atenção da sua cliente, tá? Para o Instagram e para qualquer outra rede social. Então desenvolva isso, minha amiga. Conteúdos relevantes para sua cliente, com títulos que vão chamar a atenção dela, onde ela é a estrela, é ela que está sendo valorizada. Você está produzindo algo porque você se preocupa com a sua cliente, quer mostrar como o teu produto pode ajudar ela. E aí, minha amiga, você tem que diversificar. Rede social não dá para ficar sempre na mesma coisa, não, tá? O Instagram, ele veio muito com essa ideia de foto. Fotos muito bem feitas, por sinal, né, gente? Tem que fazer fotos bacanas. Tem artesãs, inclusive, que às vezes mantém um fundo de uma mesma cor para ficar bonito o feed. Então, você pode pensar em uma maneira de deixar seu feed bem bonito. Agora, o Instagram não é só mais foto. Instagram também, ele já abriu vários recursos e começou a vir com tudo, já tem algum tempo, na verdade, né? Para vídeos. Então você pode fazer vídeos de até 60 segundos lá no seu feed. Você pode fazer vídeos para o IGTV, que para algumas pessoas está liberado até 10 minutos. Para empresas que já têm autorização, dá para colocar vídeos em até 60 segundos, 60 minutos. Então, assim, tem como, dá para colocar vídeos curtinhos, né, de 15 segundos lá no Stories. Então, gente, tem que fazer vídeo, tem que fazer foto, variar no seu tipo de conteúdo.
Você tem que usar e abusar dos stories, tá? Porque tem alguns estudos, e eu tenho percebido que se comprovam esses estudos, que muita gente tem visto muito mais as publicações nos stories do que no feed, o que comprova bastante a objetividade do cliente do Instagram. Ele vai lá, se atualiza, vê o que está acontecendo e pronto, rapidinho ele já tem a informação. Então, você não pode deixar de colocar ou vídeos ou fotos que fiquem lá nos stories, tá? E é bacana você trabalhar isso quando for foto, porque você pode criar aí artes, por exemplo, que tenham a dimensão correta dos stories no Instagram. Um exemplo, uma dica que eu te dou, por exemplo, é o Canva. O Canva é uma ferramenta onde você consegue trabalhar e fazer artes de uma forma bem simples. Tem alguns materiais aí gratuitos disponíveis na internet, onde você pode colocar, fazer uma arte já na dimensão certinha e postar lá. Até no nosso canal, inclusive, tá? No Empreender com Artesanato, tem vídeo falando sobre Canva também. E no curso Artesã de Elite tem um módulo completo onde ensina sobre como fazer uma página profissional e também tem um como construir o seu Instagram, né, comercial e utilizar todos os recursos, tudo no passo a passo. E lá vai falar também sobre o Canva para você, tudo numa linguagem que uma linguagem voltada ao mercado de artesanato. E o legal disso, de você ter um curso que te explica e te passa tudo isso, e com suporte também, né? É que você não fica assim, igual um louco procurando um monte de coisa na internet que você não sabe se a fonte é confiável, às vezes está desatualizado, ou às vezes a informação não está numa linguagem simples, está numa linguagem técnica, ou aquilo muitas das vezes não se aplica para você que vende artesanato. Às vezes a pessoa está falando de algum serviço, algum outro tipo de produto. Então, lá no curso Artesã de Elite, você vai ter todos esses conteúdos e voltados para você. Aproveita que as inscrições estão abertas, mas depois eu falo com vocês sobre isso, tá? Mas fica aí ligadinho, porque é um curso voltado para você, para o teu negócio. Outra coisa importante que se destaca no Instagram é a biografia, né, gente? Na biografia, você pode escrever ali um texto curto. Esse texto tem que ter bastante objetividade para você passar aquilo que você vende. Ter o seu principal contato, não pode faltar ali o WhatsApp. Você pode, por exemplo, trabalhar com alguns emojis para poder substituir palavras lá, já que ali tem um limite de caractere bem, né, ele restringe bastante a quantidade de limites de caracteres. Agora eu não estou me lembrando ao certo qual é o número, até quantos caracteres você pode colocar na biografia, mas é bem pouquinho, então você tem que ser objetivo no que vamos se escrever lá. Então, por exemplo, ao invés de colocar assim WhatsApp e depois botar teu número, você pode, por exemplo, colocar um emoji de um telefonezinho e depois colocar o número. E lá na biografia é possível você colocar um link clicável. Isso é interessante, porque quando você vai fazer seus posts no Instagram, não adianta você colocar um link da sua página, o link do site, o link do Elo 7, não vai adiantar você colocar ali nas suas postagens. Você tem que colocar na biografia. Por exemplo, se o link da sua lojinha do Elo 7 já tá lá, você já tem sua lojinha do Elo 7, você pode colocar esse link da lojinha do Elo 7 lá na biografia. Porque quando você fizer uma postagem, aí você pode falar assim, e para comprar esse produto é só entrar no link da bio. A pessoa já sabe o que significa isso, entrar no link da bio, que é o link clicável que tem na biografia. Mais uma dica que eu vou dar, que eu acho bem bacana, é usar o Linktree. O Linktree é uma forma de você colocar num site todos os links importantes que você tem para o teu negócio, onde você pode colocar o link da tua página, o link da sua loja do Elo7, o link do seu canal do YouTube, caso você tenha, enfim, todos os seus links importantes. E aí você, quando cria, e é super fácil também fazer isso, você consegue criar tudo isso numa estrutura de um site, que vai te gerar um link. Esse link você coloca na biografia, na sua biografia do Instagram. Então, quando a sua cliente clica nesse link do Linktree, ela vai ser direcionada para esse site que tem vários botõezinhos com as suas principais redes sociais. Gente,
Muito bacana também isso, tá? É uma coisa assim, é uma estratégia super interessante para você usar no Instagram. E é muito importante você ficar ligada no seu direct no Instagram, tá? É uma maneira que as pessoas têm para entrar em contato com você. Muita gente às vezes não entra em contato pelo WhatsApp, vai lá e te manda um direct. E muito artesão às vezes não se atenta e não acompanha o direct. Então, olha o direct do seu Instagram, porque ela pode estar querendo tirar uma dúvida, querendo fechar ali um negócio com você, então você tem que estar ali observando isso. E tem pessoas que também colocaram aqui na dúvida, em dúvidas aqui no Elo 7 sobre menção e hashtags, né? Por exemplo, quando o Elo 7 anunciou aqui a nossa live, e eu por isso também resolvi fazer esse vídeo, para que caso desse algum problema na transmissão ao vivo, tivesse o vídeo disponível para vocês. O que que aconteceu quando a Elo 7 postou lá a arte, né, informando sobre nossa live que aconteceria no dia 26? Eles mencionaram o empreender com artesanato, né? Então eles botaram lá a menção empreender com artesanato BR. Quando eles fizeram isso, eu recebi uma notificação no Instagram que eu fui mencionada. E aí o legal disso é que eu consigo aproveitar essa postagem feita nos stories do Instagram, que eles mencionaram, para também colocar nos meus stories, tá? E também para quem é seguidor do Elo 7, ficou curioso para saber quem é esse parceiro que foi mencionado pelo Elo 7 e quiser clicar naquela menção, o que que vai acontecer? Essa pessoa, esse seguidor do Elo 7, vai direto para o meu perfil. E aí, de repente, ele pode dar lá uma futucada, me conhecer. Então, é bacana usar a menção quando você faz trabalho com parceiros. Se você, por exemplo, trabalha com outros artesãos ou com lojas, com marcas, enfim, você pode mencionar quando você botar nos seus stories, que aí as pessoas vão conhecendo, né, as duas partes aí dos parceiros que estão trabalhando em conjunto, né, juntos aí nesse mercado do artesanato. É bem legal, tá, gente, essa questão da menção. Agora, a hashtag que você pode usar nos stories, e também muita gente, né, e deve usar também hashtags no seu feed, nas suas publicações, é uma maneira de as pessoas te encontrarem mais fácil nos mecanismos de buscas. Então, por exemplo, se eu tô fazendo, vamos colocar aqui um tipo de artesanato, se eu tô fazendo bolsa, tá? Bolsa para mulheres modernas, enfim. Tô lá fazendo umas bolsas lindas e eu vou boto isso nos meus stories, boto a foto da minha bolsa. Então, assim, como é que provavelmente essa minha cliente vai me encontrar? Pô, de repente ela tá interessada em ver bolsas na internet. Vamos colocar assim, né? Lá no Instagram. Então, eu vou colocar hashtag bolsa, né? Então, isso vai facilitar a cliente chegar até o meu post, né? Até meus stories. Então, hashtag é isso. Quando você faz um feed, você pode colocar até 30 hashtags. É bom você testar, tá? Não abusa muito das suas hashtags. Coloca, o mais importante é você ser assertivo nessas hashtags, tá? É você colocar hashtags de forma que a sua cliente de fato vá te encontrar. Se você não tem noção de que hashtags usar, você pode dar uma olhada, né? Dar uma pesquisada na concorrência. Você vai no Instagram de outras artesãs, veja essas artesãs que já estão com engajamento bacana, que já estão com uma audiência legal. E aí observe as hashtags que elas estão usando. Veja aquilo que se aplica para o teu negócio e aproveita essas hashtags também para você já começar. E eu vou falar também sobre os dois principais recursos muito utilizados nos stories do Instagram, que para você já dar lá uma fuçada, dar uma futucada, porque é bem legal, tá? Um é quando você posta alguma coisa nos stories e aí você utiliza o recurso de enquete. E aí é legal porque, por exemplo, você pode botar uma foto do seu produto com dois enfeites diferentes. E aí você pode perguntar para tua cliente, por exemplo, e aí, qual que você gostou mais, um ou dois? Aí você pode fazer essa enquete para saber quais as opções que ela gostou mais. Ou também tem um recurso de pergunta. Você pode fazer já uma pergunta direta lá para sua cliente. Isso é uma forma de também você conhecer mais sua cliente. Olha que eu já me surpreendi muito com isso, tá?
Às vezes a gente tem um gosto por uma coisa, acha que um trabalho, um enfeite vai fazer mais sucesso, mas na verdade, às vezes uma outra coisa desperta mais a atenção e a vontade de compra dos seus clientes. Então, quando você começa a usar esses recursos nos stories, de enquete, de pergunta, tem vários recursos interessantes lá que é legal você testar, isso provoca um engajamento maior da tua cliente, uma proximidade maior, porque você faz com que ela tome uma ação, que é de escolher algo, de escrever algo. Então isso é bem legal para você se manter ativo ali dentro do Instagram. E além disso, você aprende mais sobre ela, sobre a sua cliente. E gente, para concluir aqui o vídeo, porque de recursos no Instagram e nas redes sociais como todo, estratégias de vendas, tem um monte de coisa, hein? Muita coisa para te contar. Mas aí eu vou ficar aqui acho que 2, 3, 4 horas falando com você. Mas eu acho que eu falei aí alguns pontos importantes que, pelo menos essas coisas, você tem que se focar, você tem que prestar atenção, porque senão você vai ficar de fora, vai ficar para trás. Mas aí tem muita gente que está preocupada com essa questão do coronavírus. Algumas pessoas postaram algumas perguntas aqui no Elo 7 sobre isso. E tem falado como é que vai fazer, como é que vai atuar nesses dias. Já que está com dificuldade de vender para ir para o correio, essas coisas. Nesse momento, gente, eu estou fazendo um workshop que eu estou interagindo aí com várias artesãs. E as artesãs também demonstraram em alguns momentos essa preocupação com o coronavírus. Só que conforme eu vou conversando com essas artesãs, eu percebo que algumas não têm página de Facebook, algumas não têm conta comercial no Instagram, ou aquelas que têm página, Instagram, elas não trabalham muito bem essas redes sociais, têm poucos seguidores, não sabem fazer o um engajamento, não sabem fazer uma capa bacana, porque capa é uma forma, é uma vitrine para o teu negócio, né? Você está usando as redes sociais, mas você tem que se apresentar bem de forma profissional. Então, tem várias coisas que essas artesãs não estão explorando e por isso estão marcando bobeira aí, não estão conseguindo vender tão bem pelas redes sociais. E aí eu falei, esse é o momento, minha amiga. Esse é o momento para você começar a botar aí seu conhecimento em dia, começar a estudar, né, investir em você, para que você possa aí colocar sua casa em ordem, que se não fez as suas redes sociais, é o momento para fazer. Se não tomou decisões importantes estratégicas para o teu negócio, como definição de produtos, definição de público, é o momento também agora de você focar e se direcionar, tá? E além disso, uma coisa que diferencia muito o artesão convencional da artesã de elite é a questão das técnicas de venda, porque eu sei que vocês fazem excelentes trabalhos, mas na hora de vender, aí bate uma certa monte de dúvida. Na hora de ter aquele contato com a cliente começa a colocar as objeções, começa a falar um monte de coisa que ela tem preocupação, né, para concluir, para fechar a compra, e você fica meio paralisado sem saber o que fazer, sem saber como dizer, como vai argumentar e convencer a sua cliente de que é confiável o seu negócio, que vale a pena sem assim, pagar frete, enfim. Começar a diminuir essas objeções, esses obstáculos que existem dentro da negociação. Muita artesã vai lá e fica bloqueada nesse processo porque não conhece sobre técnicas de vendas. E é o momento de estudar sobre isso agora para você deixar teu negócio pronto, tá? Pronto para que quando normalizar, e vai normalizar as coisas, você vá esteja preparada para vender, começar a pegar encomenda, saber como fazer estratégias para grandes datas comemorativas. Você precisa, minha amiga, estar preparada para isso, porque tem muita artesã que não tá marcando bobeira não, tá? Tem muito artesão aí que já sabe utilizar as redes sociais muito bem, fazem vendas pelas redes sociais. Tem aluno que além de ter loja física, tem também, trabalha com as redes sociais e vende muito mais pelas redes sociais do que pela loja física. Então, é uma maneira de você expandir seu negócio, suas vendas para o Brasil, para o mundo todo, tá? As redes sociais te permite sair da sua região, parar de vender só para amigos e parentes. Por isso, minha amiga, não perca tempo, tá? As inscrições do Artesã de Elite só estarão abertas até amanhã, até as 23 horas e 59 minutos do dia 27 de março. Então não marca bobeira não, tá? Até sexta-feira as inscrições estarão abertas. Ah, tem muita gente lá que já fez as suas inscrições, já garantiu a sua vaga no Artesã de Elite, já está estudando, já está interagindo dentro do grupo.
né, do grupo do Artesã de Elite para tirar suas dúvidas, porque o suporte é diário. E, gente, é muito bom. Você vai ter conhecimento sobre mentalidade, vai trabalhar sua mentalidade para o sucesso, vai aprender sobre Facebook, não só fazer, mas como trabalhar dentro dele. A mesma coisa o Instagram. Vai aprender a fazer e-book, que é um livro digital que te ajuda muito nesse processo de convencimento, é uma estratégia para você conseguir fechar a tua venda também. E aí a gente fala bastante sobre isso, sobre esses recursos, essas maneiras de você conseguir criar uma reciprocidade, né? A sua cliente se sente grata porque está ganhando um livro, porque está ganhando conteúdo relevante, e ela vê que você está ajudando ela, então ela se sente grata em querer, e quer, né, retribuir comprando o seu produto. Então tem muitas estratégias muito bacanas que você vai aprender, que você nem faz ideia, e que vai te ajudar, vai contribuir muito pro seu negócio, e fazer com que você aí seja uma artesã bem-sucedida. Pare de vender só de vez em quando e passe a vender muito, tá? Tava falando pro pessoal do workshop que no ano passado, na Páscoa do ano passado, uma das alunas do Artesã de Elite, ela fez 14 mil reais em vendas de peças, tá? E outra coisa, ela não vendia chocolate, não, ela vendia almofadas. Então ela viu uma oportunidade dentro desse mercado e foi lá e investiu. E assim que pensa uma artesã de elite, é começar a enxergar oportunidades para poder, ó, entrar e colocar as técnicas aprendidas dentro do curso em prática. E é isso que eu quero para você, minha amiga. O pessoal do Elo7 vai deixar aqui na descrição, aqui no vídeo, o link para que você possa entrar. Quando você entrar nesse link, você vai ver lá os planos que você terá disponível, tá? Vai ter o plano semestral, que você tem acesso por 6 meses, o curso, tanto a área do aluno quanto o suporte. E também vai ter o plano anual, que você vai ter acesso por 12 meses, tá ok? Aí você pode perguntar: qual é a diferença do plano semestral para o anual? O conteúdo não vai ser o mesmo? Lá no Artesã de Elite, a gente renova, a gente coloca conteúdo novo de 15 em 15 dias, de acordo com o que está acontecendo nas redes sociais, ou de acordo com as dúvidas das alunas. Então a gente está sempre colocando conteúdo novo. Então tem gente, sim, que gosta, tem gente que renova, tem alunas que têm 3 anos no Artesã de Elite, que já viram todo o conteúdo, mas ficam ali para se manterem atualizadas. Então, vê aí o que que fica mais interessante para você, o que que te atende mais, o plano semestral ou o plano anual. E galera, deixa eu falar uma coisa para vocês. O Artesã de Elite, ele tem uma garantia incondicional de 15 dias. O que que quer dizer isso? É que por 15 dias após a data da sua compra, se você de repente olhar lá o curso e não gostar, perceber que não se identificou, enfim, por qualquer razão, tá? Por isso que é incondicional. Por qualquer motivo você resolveu desistir, aí, minha amiga, você entra em contato comigo, você vai receber meu e-mail assim que você fizer a sua inscrição. E aí você pode falar: Vanessa, eu realmente não quero mais, não é o momento para mim, realmente eu não gostei. Enfim, qualquer que seja o seu motivo, você vai lá, pede o cancelamento do curso durante esse período de 15 dias após a data da compra, e você terá teu dinheiro de volta. Então, para que ter medo, ter receio? Porque o risco, ó, é nosso e não seu. A gente faz isso justamente para te deixar à vontade, tranquilo, porque nós temos muita confiança, galera, no nosso trabalho. Quem entra lá no Artesã de Elite fica assim, encantado, fica apaixonado, incentiva outras pessoas até entrarem. Gente, cheguei aqui, muito bacana, tá muito bom, realmente já tô assistindo as aulas. E as aulas, elas são de 15, 20 minutos em média. Então você faz aí, encaixa dentro do teu tempo. Isso que é bom. Então, ó, espero você lá, hein? Espero você lá no Artesã de Elite, como meu aluno, como minha aluna. Clica aqui no link, vai para lá pro site para fazer a sua inscrição e garanta a tua vaga agora mesmo. Depois que acabar, minha amiga, não sei quando é que vai abrir uma nova inscrição, não, tá? Não abre toda hora, é só de tempos em tempos. Então aproveita que a hora é agora para você. Oi, pessoal, tudo bem? Sou Marisa Maria, do Ateliê Coisas de Marisa, e eu vim aqui trazer o meu agradecimento ao André e à Vanessa Machon sobre o curso Artesã de Elite. Pessoal, eu entrei nesse curso não tem nem 5 meses. Se eu contar para vocês, se eu for contar tudo que mudou dentro de mim e fora, em ações, através do conhecimento que esse curso me agregou, nós ficaríamos aqui bastante tempo batendo papo. Foi assim.
Quando eu entrei no curso, eu já vendo online, já tenho página na internet. E daí, vendo todo o conteúdo, eu pensei que eu ia ficar pouco tempo por ali. Um mês, um pouquinho mais, talvez. Mas daí foi que eu me enganei. Já falei isso pro André. E realmente foi um choque de realidade, no sentido de quanta coisa eu... quantos detalhes haviam de ser mudados, certo? Ali a gente aprende a fazer vídeos e a necessidade deles. Aprende a se relacionar de forma correta com os nossos clientes através da rede social. Aprende a postar, aprende a achar o público, né? Achar para quem a gente deve postar. E tem muita atualização. O curso é muito completo, é muito didático, uma diretriz certinha, então a gente vai passo a passo, seguindo e colocando em prática. Tem um grupo fechado que só contribui, certo? Para quem não gosta de grupo, eu já vou deixar aqui de antemão, é super show. O pessoal não tem conversa paralela, são realmente colocados ali assuntos focados, respondido pela Vanessa ou para quem já está mais tempo no curso. Então é algo assim que não toma tempo da gente e realmente soluciona o nosso problema. Eu vi uma necessidade de mudança em tudo, no meu ateliê, em mim, e tudo isso veio através do curso Artesã de Elite. Gente, eu recomendo ele para todo mundo. Já me tornei até chata para as minhas colegas, dizendo que realmente fará muita diferença na vida dela, sabe? De todo mundo que pergunta, mas vale a pena, Marisa? Vale, pessoal, vale a pena. Vale a pena, é um estudo. A gente tem que se atualizar e a gente tem que economizar tempo. A internet traz muito conteúdo e muita perda de tempo. E esse curso é focado certinho com a tesão. Então vem com uma luva pra gente. Eu espero que tenha acrescentado aí, né, na dúvida de vocês, certo? Sobre o curso Artesã de Elite. Ele é fantástico, mudou minha vida. Espero que mude a de vocês também. Fiquem com Deus.